Uma pergunta aqui que eu estava em dúvida, que tipo, teve aquela coisa dos Cavaleiros do Zodíaco e você ficou no Chakra de Virgem. Como foi Isso. feito os bastidores disso e você se sente confortável sobre essa questão? É, pois é, eu vou te falar uma coisa que os fãs devem ficar meio chateados comigo. Mas eu dublei, na época que eu entrei para Herbert Richards, eu fazia teatro e outras coisas, mas só que chegou uma hora que a Herbert era bem, tinha muito volume de trabalho e um elenco reduzido em relação aos dias de hoje, vamos dizer, né? Então a gente fazia muita coisa. Eu ia para lá 8 horas da manhã, saía de noite quase todo dia. Então, eu dublei muita coisa, né, Betinho? Muita coisa. A gente ia perdendo a noção. Esse primeiro Cavaleiro do Zodíaco que eu dublei um tempo atrás, que eu devo ter feito Chakra de Virgem, eu, sinceramente, eu não lembro. Entendeu? Eu não lembro. Mas deve ter sido porque me fala, não, você dublou, por isso que você está chamando. Eu fiz o teste, tá? É, também, né, assim. É, como eu falei, mesmo um personagem que eu já dublo, às vezes pedem teste. Eu acho legal, tudo bem, é legítimo. Então, eu fiz o teste também pro Chakra de Virgem, passei, graças a Deus. Como eu fiz o teste pro Woody Harrelson agora nesse filme também, foi tudo teste. Então, eles falaram: não, eu tô te chamando pro teste porque você já fez. Eu falei: tá bom. Mas juro que eu não Que? lembro nada mesmo. Oh my God! Porque foi nessa Você época da já Epic que tinha fez? muita coisa todo dia. Eu fazia novela mexicana, fazia uns longas como Sociedade Prata Morta, no meio de sete uma novela mexicana. Tinha um Bycross, sei lá, um seriado japonês de luta. Aí também fiz o Power Ranger, fiz dois Power Rangers. E desenhos, e enfim, vários desenhos. Então, você Então eu me fez já o perdi. Chakra de Virgem dos Cavaleiros? É, eu acho que na primeira dublagem me disseram que fui eu. Teve uma coisa que falaram também pra mim, era o do Yu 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 Hakusho, né? Como é que é? Não, Yakusho, tu fez É, mesmo. pois é, que é muito famoso. A primeira vez que me falaram sobre isso, quando começou essa coisa de fã, de pessoal entrevistar, isso aqui, me falaram dele. Falei, é, você é o Carazo, né? Você fez, dublou o Carazo. Falei, é. Eu falei, então tá. Que nem o Johnny Cage daquele. Como é que é? Mortal Kombat. Também eu tinha esquecido. Pô, super, filme super importante, foi bacana. Depois lembrei, pô, o Dario de Castro fez o outro cara, não sei o quê. E eu falei, é mesmo, claro, dublei o Johnny Cage. Mas aí quando fala assim, ah, você é o Johnny Cage do Mortal Kombat, eu falei, é? O Depois Chakra lembrei. de Virgem era do 3D que você tinha feito, né? Tá lançando na Crunchyroll. É, o Sim, Chakra de essa versão Virgem. agora é 3D, muito, é bem, muito Oh, legal, my inclusive, crap! o desenho é lindo, é bem bonito, e o personagem é muito interessante, né, porque ele é um anjo, mas ele é muito cruel, e ele faz toda a crueldade como se fosse um anjo do bem, assim, tipo assim, eu vou tirar a sua voz agora, depois eu vou tirar a sua visão, você vai ficar cego, e aí também vou tirar seus rins, que você não vai mais mijar, sabe, coisa absurda, e ele fala com a maior tranquilidade, como se fosse, eu vou te dar um beijo e te levar pra cama pra dormir, ele começa a destruir totalmente, entendeu? Ele vai destruindo um cara, destruindo tudo que ele tem, todos os sentidos. Eu vou tirar seus 6 sentidos. Vou começar logo pela fala, pra você parar de falar. Então você perdeu a fala. Agora você vai não sei o quê. A audição eu vou deixar por último, pra você me ouvir até o final. Você vai perder o tato, vai perder a sensibilidade, isso aqui. Agora vai perder a audição, que você não vai ouvir mais nada. Pum. Ele destrói o cara totalmente, entendeu? Tira os 6 sentidos do cara e aí só que descobre o cara. Não, 5 sentidos, né? Descobre que o cara. Ah, tô dando spoiler, não sei. Enfim. Não, eu tava Aí. surpreso porque você tava falando 6 sentidos. Eu tava falando. É porque ele descobre que o cara tem um sexto sentido, ele vai lá e tira o sexto sentido do cara também, pra fuder com o cara de vez. Ele é muito cruel. Uma coisa doce, sabe? Então foi legal dublar isso, porque era contraditório, né? Ele falando tudo doce com o cara. Não, agora eu vou tirar o seu sexto sentido, você vai se fuder completamente. Tudo assim, tudo angelical, sabe? Uma figura linda, assim, louro, tudo angelical. Então foi bem interessante. É, que agora teve a troca total, né, dos Cavaleiros devido a alguns problemas, né? E quem fazia antes era o Carlos Silveira, né? É o que, Aí São Paulo? São Ou Campinas? Paulo São ele. Paulo, tá.